Ora viva, muito boa tarde, estimado telespectador, seja bem-vindo no seu canal TV Quimbango Angola. Nós emitimos de Luanda para todo mundo. A imprensa quimbanguista Angola preparou no seu programa Especial Informação uma matéria de dois acontecimentos muito importantes que marcaram a história da Igreja Quimbanguista Universal. Trata-se da homenagem de duas entidades, duas personalidades divinas do topo do quimbanguismo. Sua grandeza, que solo que ele é em todo dia do né? E sua grandeza, que solo que ele é de Alugana Salomão, ou seja, Papa Solo. Sabemos que no último mês de outubro do ano 2021 acabava de nos deixar no seu primeiro dia sua grandeza, Papa que solo que ele é todo dia do né? O velório ocorreu em Kinshasa. O mundo inteiro, o mundo quimbanguista em si, não esteve indiferente. Em todo lugar onde está implantada a Igreja Quimbanguista, cumpriu-se um momento de observação do velório. E Angola não esteve indiferente, nós também vivemos aqui um momento de velório. Vamos acompanhar as imagens daquilo que foi o velório do nosso papá, desde o dia 1 de outubro, que o papá nos deixou fisicamente, e até o dia 13, que se realizou o funeral e as homenagens do nosso pai. Vamos acompanhar. Viemos para poder anunciar à comunidade quimbanguista em Angola e não só, que a Igreja Quimbanguista Universal está em luto. Está confirmado o falecimento da sua grandeza. Isso é o que ele é, Dr. Diodoné, chefe do adjunto, neto do Papa Simão Quimbango. Ocorrido hoje, às madrugadas de hoje. Esta manhã, tivemos já reunido com o Papa Solano Paulo, o irmão que nos conduz em Angola. Confirmou a informação e deu detalhes, como que o nosso pai já vem conhecer já há alguns anos atrás. Teve algumas vezes, portanto, na Índia, fazer o tratamento, mas devido à pandemia, que eu sou do ano passado, não consegui voltar para a Índia. E nesses últimos dias, a situação estava a tentar ver. Portanto, era questão da açúcar, a tensão alta e também teve problema de rins. Então, a situação é que pode ser só agravamento. Teve que deslocar, portanto, para Kinshasa, onde um médico estava a assistir, nesse espaço, e junto do papá Vissor Gomes José. Então, ontem, rendeu graças a Deus a sua vida a Deus. Tanto a informação é confirmada. Neste momento, a igreja em Luanda e em toda Angola, estamos preparações para ter hoje a igreja está em luto e estamos concentrados aqui no centro do Golfo, junto do nosso pai, enquanto se espera o programa oficial para a realização dos visagens funerais. Como na Tatama, na Pena Santo. Nzamela biso tika itozalo kumu poete yendo pesi biso mokono malilo maliduzo. Mokono ngo yango esangani. Na ba circonstance mibale. Tolobani ni nzamela biso pobele lokumu epai na yo. Zana biso longo. Program nyo sote gezala esiko yo. Te esika tukena kosonga tsoko na morgue yo tamsa biso. Kimia na oto sengi. Ya wende kokisama ya mguni ya te okumare mnubasatu tatamwa na pehe mwusatu. Amen. O passamento físico do papá Diodoné deixou profundamente abalada a comunidade quimbanguista em todo o mundo.
Os fiéis continuam prestando tributos à sua grandeza, papá, que sou local em todo o dia do né? Falecido na passada sexta-feira, 1 de outubro, em Kinshasa, vítima de doença. Segundo fontes, sua grandeza, papá Ntoto, já sabia da sua partida para a eternidade e despediu-se dos seus filhos quimbanguistas durante o culto realizado a 26 de setembro em Monkotó, dizendo que o momento era de despedida. Voltei somente para despedir-me de vós, porque vou embora para o outro lado. Eu voltei apenas para despedir-vos, acrescentou o líder quimbanguista. Qualquer notícia de óbito sempre abala as pessoas. Quando uma família recebe uma notícia tal como essa de óbito, as pessoas tendem a ser um pouco abaladas, atrapalhadas, mas depois de se concentrar, depois é que eles vão tomar a consciência e fazer as coisas conforme devem. Para os nossos irmãos, eu digo assim, que deveremos estar sempre firmes. Porque a morte não fala, nem avisa. Devemos seguir sempre o que o nosso Pai está nos ensinar, está nos mandar. Quando o nosso Pai diz que temos que fazer orações, fazer jejum, nós temos que obedecer, porque o nosso Pai, tudo que Ele fala, tudo acontece. Nada que o nosso Pai tem falado para nós nunca aconteceu, tudo acontece. Em Angola, as províncias também prestaram tributo ao papá Diedoné, tais como a província de Kwandukubango, Lubango, Lunda Sul, Luanda, Wish e dentre outras províncias. O papá Dani do grupo coral Corequi, da província da Lunda Sul, diz que devemos encarar a morte do papá Diedoné em um outro contexto. Mas é que nós não podemos encarar o desaparecimento do nosso pai num contexto carnal. Meus irmãos e as minhas irmãs, temos que encarar o desaparecimento do nosso pai no contexto espiritual, para podermos ter a força e mais coragem para podermos fazer o trabalho do próximo ano que vem. Pois, depois do nosso pai, papai que soube que era em todo dia, não é? Dois dias depois do ato funeral, a igreja de Manista voltava a receber a notícia que dava conta do passamento físico do papai que soube que era de Alunara, Salomão, ou seja, papai Solomão. Portanto, dois dias depois, a igreja voltava a ser militar. Portanto, da mesma forma como se cumpriu o programa, com o papá Diedoné, a igreja de Mbangu de Angola também não esteve indiferente, tanto seja na sua capital, Luanda, como no interior do país. Cumpriu-se um momento de observação de velório em homenagem ao nosso pai. Vamos acompanhar as imagens daquilo que aconteceu no evento fúnebre de papá Solon, tanto seja na capital do país, Luanda, e no interior do nosso país. Vejamos. Mas, papá, me finalmos em busca da Galvino, nós somos, se é ancora 20 fois plus, se você lhe montre. Vamos falar uma Luanda, nós somos, ali, isso do Zé Messalho. Você lhe vai explorar o bolo. Ele vai explorar o bolo, isso do Zé Messalho, você lhe vai 27. A mulher ali me demora aqui. Voilà. Traz uma imagem. Você lá é bem. A existência da consanguinidade do papá Simão Kimbangu é infinita. Esse canhão só toquendo que é em teoria. Não é muito.
suka ba nzeto ya mabeni ba ba sende nyo so zo pota na bana na nzambe ngene ke pamba ni pela pessoa que não sabe um papá solo sou eu que lhe puxei, tá bem? Embora é um bocado forte, mas sou eu o mais velho, tá bem? Kimbangi soye! Então, eu estou a cuidar do meu irmão. Então, vamos trabalhar rapidamente para lhe dar o tempo de descansar, tá bem? Obrigado. Cumpre-nos o dever de comunicar oficialmente à Igreja e não só o falecimento da Sua Grandeza, Insolukele Kyengani Salomão, chefe espiritual adjunto da Igreja Equimagoísta Universal, ocorrido no dia 16 de outubro de 2021, em Kinshasa. Ao programa oficial das exéguas fúnebres vai iniciar numa segunda-feira, dia 25 a 27 de outubro, cá em Luanda, tanto vamos iniciar dormir, as cerimônias oficiais será durante esses 3 dias, vamos dormir e acordar aqui em memória do nosso pai. Assim apela-se a toda a população, os filhos de Guimarães, os filhos de Papá Simão Guimarães, para poderem nos organizar muito bem espiritualmente para orarmos em memória do nosso pai. Cada um de nós vamos ver nesse período tão crucial, momentos históricos dos fenômenos e sinais do poder e dos tempos. Papá pediu que cada um seja firme na fé e fazer uma prevenção espiritual, né? Para podermos lutarmos e vencermos. Portanto, essa é a pequena comunicação que nós queremos dizer ao país, enquanto o falecimento ou então o desaparecimento físico do nosso pai. Tata, teu papá solo é Nibanaka que sabe, é Nibanaka bem encadré, discipliné, é Nibanaka trop direct. O passamento físico do papá solo deixou abalado a comunidade quimanguista em todo o mundo. Suka ya fete ya batu na kadra mukili ndeki to ndiko lobai te fete ya kobotama fete ya mariage na fete ya liwa donc ya uvina ke na kimungu ya bubu betu kena kukembisa yani samute kimungu ya bubu ya ke kimungu ya suka ya luzimbu ya papa na beto papa solo kini bete mbukulaka yani me beto ke kutala na kati ya Kibungu na Betu, na kati ya famili Kibangu kena kumila pangi na bao pamba pe papa solo kuandaka jikesa mose ya kusakana pe papa solo kuandaka na kikesa papa solo kuandaka misala wa misala mingi pe angatrena mose ya kitoka yao ina bakunja na solo na Betu banda temonaje ya papa Nkunga, reverend Nkunga. Yani fica zambi sabe tu tipo tinha ni vandaka na kama na papa solo. Papa Nkunga saraka bisalo mingi ikwa na papa solo. E kumweza ba papa solo très bien. Papa solo na musingu nandi ba vandaka mingi mingi. Na putu na mani ba kutanga ba class na yani
yani kuiza kahawa na isi na beto Kongo me mingi mingi ya mifuandaka na nkamba na ndoina yani tata na hindi papadi ya lungana kianga ni salmo papadi ya lungana kianga ni salmo yani kuzaka kanga yani sabi yani futuka diaga na puku fe yani metipulaka yani ke papa yefuana futuka diaga na puku fe wanda bubu ya hii ye ya atika kisaru na nge yefuanda awa na nkamba tiii na dati na papa soro kuzaka kwela kwela na nge tunani mama titi mama Natali mama Natali na manima metu tala di papa solo na mama Natali bao butaka bana mie 5 wala utinu pangi na munu papa ndo ya kadime kuza zimbula munu malumano yae yani tumeti papa solo kubutaka bana tanu na mama titi mama Natali pardon mama Natali voilà mutini bedo lenda kuza zabisa bedo ti papa solo vandaka kisali mosi ya nene ya ngolo ali vandaka tata mosi ya lositu mingi mingi tangu nyoso yani keka angadaka bedo yani ke longisa bedo malongi mosi ya mbote mbote ete bedo fwana zaba kusinga situ bedo na bedo kisali ya RTK bamba tena tangu ya tama mwanko kala gani mingi mekotaka na kimfuka ina ya RTK bankaka bake na mvibududu bakaka vandaka na mvibududu pe me papa solo me kutaka kutengeza beto eti beru vwana na njingu rumo si ambote papa ve beto zaba ve mintuana beto kekwena ni fato beto nenda mbuna yao yao ina papanga zolo na malumano mufutisha mikuru na panga munu papa Tony Mapuya papa Tony Mapuya yale lenda tumila beno mamami na gemona papa Tony Mapuya yake mikesa pena kati na RTK yani vwanaka kumokena malumano na papa solo ba bilumuge lutaku yane zaba ni fato bao vwanaka na papa solo papa Mapuya mikuru Yaya. Merci papa, le jeune vient d'avant dans le PC dans le monde. Merci à chaque fois. Le corps de notre cher papa, pour avancer petit à petit,
lentement et doucement. Je pense que je suis en Angola, je suis en Kinshasa, je suis en Congo-Brazzaville, je suis en Italie, je suis en France, je suis en Australie, en Belgique, je suis partout dans le monde. Sale masikoyo pambate touta ki mabele tokozonga mabele c'est difficile ya komona yango ndenge tozali komona awa c'est difficile ya komona mais to sengeli kaka tomona yango pambate e salami ndenge wana pona biso banso bandeko moto nyonso azali ko vivre kati na mokili akolera na nzela oyo Nzela mususu ezalite bandeko balandi babiso ndenge tozali kolanda nzoto ya papa yango wana mazali kokikisa yango na mabele
moni autour ya nzoto ba papa ba mama leki ba papa leki bazali autour na yango pona komona kota la cérémonie lulenge yango ezali ko salema voilà bandeko. Les apas si pour la bokabwani. Ton message qui n'a pas passé solo mingi. Bokabwani zali passe. Kasi moto mokote a ko échappé na nzela oyo. A ko échappé na nzela oyo moto moko azali ti. Lokola to liko vivre na se ya tango. To komela ka mai to ko liaka. Donc biso nyonso to ko liaka na nzela oyo. Moto moko a ko échappé na nzela oyo ti. Yangwana lelo ezali mokolo ya papa solo lobi pe kozala mokolo na yo mokolo na ye mokolo na ngai kasi tobongisama pamba te papa solo abongisaki nzela na ye tolandi batemoignage oyo ezali kopesama awa oyo euti kolobama tolandi moto na moto ayoki mai oyo malobami awa alor yo nzela no kozala ndenge nini. Tata mama esika ozali na ebi ete bozali na bokebi kolanda biso penza ndenge manso ozali kosalema awa donc nzoto ya papa ozali kokita na mabele yango wana tozali komona na ba image na biso ba image oyo ozali kopropose bino bozali kotala yango ozali komona mayema azali koleka na awa. Voilà. Papa Simon lobi soki to loba lobi si papa solo azonga akozonga te akolingati po nantango na kala tata da ce qui a suivi qui a le bien, va-t'en! L'homme! Satan qui a copié la moustique. Mais pour nous, il est l'autre comme il est le parce que tout ça, pongi. Tout le monde a pongi. On peut être tout le monde. Et lui qui a dit, oh, il y a un salaire qui est tout sali. Oh, il y a un salaire qui n'est pas bien, tout ça. Tout ça, il y a un salaire qui est tout. Mais tout bat, il y a un malam, ezala. Et quand biso nyonso esika moko tozali loba moko likanisi moko mpo tosala musala o etikali ya malamu koleka. Nós os filhos de 26 igual a 1 estamos cada vez mais fortes porque esta partida dos nossos pais é conforme a mamã Muilo havia dito que deixa-me ir estar junto do vosso pai para que tudo isso possa ter a solução. Penso que os nossos pais não morreram, porque Deus não morre. Recentemente nós escutamos a entrevista, o discurso do nosso pai, papai que Soluquela, que engane Paulo, que nos disse que o corpo apenas é um envelope. No envelope, a carta está dentro onde contém o conteúdo. Na Exodo 20, Nzambe lobi nazali nzambe na zuwa na lingaka ba nzambe mususu pene na ngai te. Papa lobi na mawa na kiti na kabine na ye na bana ko récupérer batu wana même des forces na matsa wana camion
papa zongi alobi na ngai démarrer camion kende na ngotan eza susute abitango na koti na kabine nayoki mawa camion ezalaki na bato ebele katikati ya camion na ndambu ekiti na se po bakina kozwa mbongo balota mbongo bazobwakela bango wana camion edémarre ndenge wana presque a vide ekei na nsima mbula ya moto ebandi obeta bato nyonso na ye satana na bato yayaki na bango na bato bakitaki na camion pardon baziki biso tuni papa siko ça veut dire quoi abi bolinga bokita na camion te lelo ngai nasengi bino papa amatiaki biso na camion basali basacrifice ebele mpo tombata na camion tolinga kokita na camion te mpo soki tokiti na camion ntango esili tolobi apesaki etumbu na génération ya liboso na ekeke ya liboso na oyo na mibale na oyo ya misato asukisaka na oyo ya minei biso toza na 4e génération ekeke ya minei ya suka tokomi mpe na suka ya génération parce que ezalaki prévu ndenge wana Neste momento estamos a lembrar os nossos papás que nos deixaram e que a juventude quimbaguista tem sempre uma palavra a tecer. Na verdade, nós, os quimbaguistas, somos preparados. Somos bem preparados porque nossos papás trabalharam durante muitos anos, arduamente, para que possam lavar as nossas mentes. A morte não nos surpreende, não surpreende ninguém. Só poderá surpreender aquele que está distraído. Então, a morte, ou bem que a partida dos nossos papais, é uma vitória para nós. Pois, se nós controlarmos os nossos papais, o primeiro papai de Edoné acabou de nos deixar no dia 1 de outubro. Em seguida, no dia 16, parte do papai Solô. E digo assim, é uma vitória porque até não adianta falar, porque falar e fazer são duas coisas diferentes. A alegria dos quimbanguistas está praticamente a aparecer, como vejamos, todos nós muito felizes na partida do nosso pai. Em Angola, as províncias também prestaram tributo ao papá Solô, tais como a província de Cabinda, Quantibango, Mubango, Lunda Sul, Luanda, Luiz e dentre outras províncias. Eu também estou a proteger meu irmão menor, tá bem? Pela pessoa que não sabe, um papá Solô, sou eu que ele puxei, tá bem? Embora é um bocado forte, mas eu sou eu o mais velho, tá bem? Kimbanguiso, yeah! Então, eu estou a cuidar do meu irmão. Então vamos trabalhar rapidamente para lhe dar tempo de ele descansar, tá bem? Obrigado. Estamos aqui presentes para festejarmos a partida para a eternidade do nosso pai. O mundo classifica a morte como que uma fatalidade. A igreja classifica a morte como um regresso aos céus, nos lugares que havíamos deixado. É bem verdade que das três festas que o homem tem, esta é uma que
às vezes nós ficamos abalados, mas quando nos cingimos realmente no campo espiritual, nos alegramos por quanto sabemos o perfil de cada um, nós sabemos a personalidade espiritual dos nossos pais, então é um motivo de, em parte, alegria, porque certamente vão ser interlocutores válidos diante dos nossos pais e o avô, a avó deles também, que é o nosso Salvador, o Espírito Santo, Papá Simão Kimbangu. Pela colaquinha de sassa, pelo colo de ano,
Estimado telespectador, o nosso programa especial de informação está a chegar ao fim. Agradecemos o carinho da sua audiência. Dizer que o Quimbanguista já vem de deixar da sua base doutrinal e dos ensinamentos que receberam os nossos papais, encarando a morte como uma vida numa outra dimensão. Quimbanguistas encontram os sinais dos tempos, porque o exemplo mais prático foi mesmo dito por nossos papais. Sobretudo, sua grandeza, Papa Kisunke Kenani, como líder espiritual, representante legal da Igreja Quimbanguista Angola, disse-nos que a morte é como se fosse aquele trabalhador que sai de casa, vai ao serviço, aquela mamá, aquele papá que vai à lavra, mas que ao fim do labor, ou da labor, sabe que deve regressar à casa. E Papá Solô acrescentou ainda, por mais que durar a noite, o dia sempre há de amanhã. Continuamos a acompanhar o endereço que vai passar aí no rodapé. Inscreva-se também no nosso canal da YouTube, assim como na nossa página no Facebook. Muito obrigado, nós agradecemos o carinho da sua audiência e voltamos a ver-nos na próxima edição.